fórum por menos. Tudo com 50% de desconto. A loja toda com metade do valor. Só aqui no Ribeirão Shopping. Últimos dias. Gente, olha esse vestido. Todo estruturado, com uma estampa exclusiva da Fórum, com valor de etiqueta de R$727, ele vai sair por R$363,50, podendo fazer o parcelamento em 10 vezes sem juros, só aqui na Fórum. E pra você que ama preto, eu venho com esse vestido, que ele é trabalhado em dois tecidos, no suede e no linho. Gente, um vestido maravilhoso, né? O valor de etiqueta dele é R$589 e está saindo por R$294,50. Gente, podendo fazer o parcelamento em 10 vezes sem juros, só aqui na Fórum, né? E para os meninos, eu tenho essa calça super estruturada com um caimento perfeito. Gente, o valor de etiqueta dela era R$317 e ela está saindo por R$158,50. E para compor esse look, eu trago essa polo nesse tom de azul incrível, 100% algodão, e o valor de etiqueta dela era R$159, saindo por R$79,50. Gente, incrível, podendo fazer o parcelamento em 10 vezes sem juros, só aqui na Fórum do Ribeirão Shopping.